Olá, no programa de hoje vamos falar sobre o projeto João 316 que está acontecendo aqui na cidade de Tubarão. O Cidadania está no ar. desde já quero agradecer a sua companhia em mais um programa Cidadania. Hoje vamos falar sobre um projeto muito interessante chamado João 316. O projeto é da Igreja Assembleia de Deus Independente, conhecida como ADI também aqui em toda a região. E para falar sobre isso eu vou conversar com o João Guilherme Pacheco. João, muito obrigado pela tua vinda aqui no programa Cidadania para falar sobre esse, esse projeto que vocês estão desenvolvendo. né? Uh, João, uh, o projeto tem até o um nome, o teu nome, né? João, é. o João 316. Mas me fala um pouquinho como é que começou essa história desse projeto, dessa associação, né? Qual foi o, a intenção né, desse grupo, é formar esse projeto tão interessante que vem ajudando, a princípio, moradores de rua, é isso, né? Isso. É, então, o objetivo do, do projeto João 316 sempre foi abraçar e acolher aquelas pessoas da nossa cidade que são excluídas, né? Correto. Então o um projeto começou na cidade de Tubarão de uma forma tímida, começou primeiro como um projeto, depois tornou uma associação. Né? É, a gente saía na, nas ruas todas as sexta-feiras é, entregando uma marmita, é, vendo qual era a necessidade dessas pessoas em situação de rua. E no decorrer desse tempo a, a demanda com pessoas em situação de rua foram crescendo, um né? Uhum. Então a gente viu uma necessidade de aumentar mais esse projeto. Okay. Então, através da igreja, através do nosso pastor presidente, né? A gente teve algumas experiências fora, né? até no, em São Paulo, na Cracolândia, para conhecer um pouco mais desse trabalho, pegar essa ideia e fazer um treinamento. E trazer para a nossa cidade. Uhum. Porque a Cracolândia começou de uma forma pequena também em São Paulo, né? e foi tendo uma demanda grande. E assim a gente tem visto também na nossa cidade de Tubarão. Então, esse foi o objetivo central do, do projeto: recolher aquelas pessoas que estão à, à margem da sociedade. Que muitas pessoas às vezes não dão uma credibilidade que elas possam ter um, uma mudança, né? Ok, João, é, você falou aí que você precisa conhecer a realidade de São Paulo, principalmente da Cracolândia, né? Uh, uma realidade triste que nos remete a uma situação de muita como você falou também de vulnerabilidade até do ser humano, né? Como é que Isso. vocês viram lá e como é que vocês chegaram lá também? Vocês foram é, levados por alguém que já trabalha naquele, naquele local? Lá em São Paulo tem uma base da Cristolândia, da Missão Batista Cristolândia que fica dentro da Cracolândia mesmo, uhum. em São Paulo, né? Então a gente teve o contato com eles e a gente conheceu um pouco dessa realidade, né? Ali nessa base da, da Cracolândia fica bem aonde é mesmo a Cracolândia, mesmo em São Paulo, certo. o prédio da Cristolândia fica bem na Cracolândia, onde tem essas demandas com essas pessoas que ficam 24 horas mesmo na dependência do crack, na dependência da prostituição. E uma, é uma vida de vulnerabilidade social, assim mesmo, sem expectativa é uma de Uma população vida. bastante grande que vive naquela bem, região. Bem, bem grande. Ali a soma, mais ou menos, que conseguimos conter é de 6 mil pessoas. Só naquela, naquela região que fica. No, no centro de São Paulo, ali. Então, é, um, é bem alarmante, é bem grande mesmo. E essa missão na qual a gente foi, nesse projeto, eles conseguem atender por dia 600 pessoas que estão na situação de rua. Então, ali o que, que eles oferecem? Eles oferecem o café da manhã, uhum. eles oferecem banho oferecem almoço e ali tem uma palavra que eles dão uma palavra de esperança, uma palavra de ânimo né, uhum. para aquelas pessoas e muito daquelas pessoas ali eles querem mudar de vida. E aí o que, que acontece? Eles têm um centro de recuperação que eles levam essas pessoas que ficam no interior de São Paulo. Correto. Né? Então a gente eu pude ver ali quando eu estive naquele período que em conversa com muitas pessoas que estão naquela dependência ali da droga, é, muita, muito pai de família, muitos profissionais. Eu vi ali advogado, vi ex-bancário, médico. Então a gente pode ver que naquele mundo tem muita história a ser contada. Pessoas que se, é, se iludem da vida Isso, e vão muito, para É verdade, muita história a ser narrada. Então eu analisei que a gente tem que ter um olhar diferenciado para essas pessoas. Né? Ok. Uh, João, é, nessa experiência de vocês, então. Aí vocês vieram com a ideia de criar um projeto parecido para ajudar os moradores de rua aqui. De Tubarão. Uh, o projeto João 316 já tem quanto tempo? Ele já atua aqui em Tubarão há seis anos já. Seis anos. Seis anos. Tem um grupo de pessoas que trabalham com Isso, tem um grupo de pessoas que, que trabalham conosco, que nos ajudam, que são voluntários, né? Uhum. Que hoje a gente tem a, uma casa de apoio aqui em Tubarão. A primeira uhum. casa de apoio em Tubarão que é para pessoas em situação de rua foi a nossa casa de apoio aqui. Uhum. Ali nós também fizemos os mesmos trabalhos que fazem na Cracolândia, na Cracolândia em São Paulo né então foi baseado no projeto da Cracolândia que a gente montou essa sede em Tubarão que fica aqui no, no bairro do Monte Castelo aqui em Tubarão né Como tu falou a Cracolândia começou pequena né? e hoje é um problema social Isso. grave né? em São Paulo. E que, nos, que remete para todo o país, né, a preocupação daquele, daquelas pessoas que vivem é, daquela forma. Agora, também, tu falou que algumas pessoas daquele convívio elas conseguem sair dali porque querem e conseguem ser recuperadas com a ajuda desse pessoal que está ali. É, mas tem muita gente que prefere ficar ali, né? E mesmo assim, Sim. tem que ser ajudada, né? Tem que ser ajudada. É, muitas pessoas olham aquelas pessoas que não querem sair daquela situação. É, com uma pessoa, ah, ele não quer saber nada da sociedade, não quer saber nada da vida, uhum. mas eu olho assim que o, o vício ele é, um, ele é algo muito grande, né? A gente já pode ver em algo pequeno hoje na nossa sociedade que as pessoas estão muito viciadas no celular uhum. e para se desprender está muito difícil. Que é um vício. Né? E é um vício, se torna também um vício, né? Então uma pessoa que tá vivendo na dependência do crack é, durante dois anos, ele é muito difícil ele sair dessa, dessa situação. situação. Então precisa se Muita força de vontade dele e também precisa assim, de, um, de um abraço amigo, de uma família a mais, para tentar recuperar essas pessoas que estão nessa situação. Ok, João Henrique, nós vamos fazer um pequeno intervalo, João Guilherme, perdão, uhum. nós vamos fazer um pequeno intervalo e a gente volta com o próximo bloco do programa Cidadania. Não saia daí. Estamos de volta com o programa Cidadania e estou aqui conversando com o João Guilherme Pacheco, ele que coordena o projeto João 316 da Igreja Assembleia de Deus Independente, um projeto que vai além da igreja, né João, Sim. porque ajuda todas as pessoas aqui em Tubarão. João, uh, e como é que é a realidade né, das pessoas aqui em Tubarão que vivem nessa condição de moradores de rua? Existe uma demanda muito grande ou ainda está no início? Como é que vocês que trabalham no dia a dia... Com essas pessoas, vocês veem essa situação? É uma pesquisa nossa desde o começo, já faz seis anos que a gente está atuando nessa área e eu sou próprio que vejo essa demanda que está crescendo em Tubarão. É um tempo atrás era uma demanda muito pequena, passava algumas pessoas. Que passavam pela BR, visitavam a cidade e não permaneciam. Hoje eles estão passando, os andaristas estão passando pela nossa cidade e eles estão permanecendo. Né? Fora também aquelas pessoas que são da nossa própria cidade, da nossa região, uhum. que permanece aqui. Então tem um número, um número bem alarmante. Né? É, a gente pode calcular pelo cálculo que a gente fez de pessoas em situação de rua em Tubarão. Para nossa cidade é, um, é, um, é, é, é bem grande, assim, um número, né? expressivo. Um número bem expressivo de moradores, que, pessoas que estão em situação de rua. Né? Já tem aí basicamente 600 moradores de rua nossa, em Tubarão, já é tem bastante gente. andarilhos. Então, e a gente tenta fazer essa, essa mudança, né é, querendo retirar eles da, do, da rua, né? é, oferecendo para eles um tratamento, um centro de recuperação. Uhum. Para ver qual é a, a, a demanda que eles querem tornar na vida deles. Muitos ficam naquela dependência da droga e não conseguem sair. Né? A maioria é, é, é dependente de químico, João? A é maioria que. que vocês isso, a maioria é que. Se uma pessoa está na rua, algum problema ela tem. Ou claro. é o álcool ou é a, a droga. droga. Uhum. Então é, é, é bem grande, sim. É, todos eles estão nesse, nesse mesmo patamar. É uma faixa etária, assim, né? A idade dessas pessoas e também é, a questão são mais homens, mulheres, jovens. Como é que é isso? Isso. Aqui em Tubarão começou muito nessa demanda com homens. Certo. Agora a gente já está vendo uma necessidade bem grande de mulheres, está crescendo bastante. Uhum. Né? Não está tão expressivo como o de homens. Né? E também a gente encontra, bem dizer, crianças, menor de idade, nessa dependência também da droga e, querendo ou não, puxando para um lado da violência. Com criança aí já se torna mais delicado, né? Assim, é, já assim... se torna bem delicado, porque já vem de um lar totalmente destruído, uhum. né? A mãe está na rua, o padrasto também, e o um ente público tentou já resolver a situação, mas como funciona ali não, a, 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 às vezes a criança foge... A resposta ou... é muito demorada, Isso, né? Isso, a resposta é muito demorada e... Bem dizer para mim é uma criança, um rapaz de 16 anos, né? Ah, com certeza. Está tá nessa situação aí. Então a gente já tem visto isso na, na nossa cidade. Eu hum. vi isso em, em São Paulo, mas em Tubarão não tinha visto ainda. Como é que é o trabalho uh, do uh, o, os passos né, do trabalho do projeto João 316? É, qual a peri peri periodicidade? Vamos dizer assim me enrolei tudo agora a palavra é grande é, com que vocês vão até a rua vocês fazem é, vocês conversam com as pessoas Sim. como é que é esse processo é, com o dependente químico a gente primeiramente a gente tenta mostrar para eles que eles têm uma segurança okay. que eles podem se abrir uhum. e que eles podem relatar qual é a situação o real problema deles certo né? então a gente começa com a gente chega a, toda a pessoa diz, né, que agradar alguém deu um presente, né? Então nosso presente ali para eles é um abraço e levando uma comida, né? Às vezes tem vezes que a gente vai ali três vezes, ainda a pessoa não abriu o coração, mas na quarta vez ele abriu o coração, diz que quer mudar de vida, que conta bom. a realidade dele toda, né? Porque a gente percebe que no primeiro contato eles contam uma meia verdade até para segurança própria deles. Claro então então é aos poucos que a gente vai conseguindo é, ver qual é a situação, o real problema deles, qual é a história, como é que eles vieram parar nessa situação de rua e aí a gente tenta levar para nossa casa de apoio ali a gente dá também um tratamento para eles específico né e, e convidamos a eles a uma internação ou, ou, a, re, ou a ligação para a família para saber como é que tá se quer retornar para casa uhum. Então começa por esses passos aí o, o nosso contato com essas pessoas. É, já teve algumas pessoas que vocês conseguiram é, levar para um, um, um local de recuperação e que a pessoa se recuperou e que claro que lutar contra as drogas e contra o álcool é uma contra o álcool é uma luta diária, né? Sim. Mas já teve alguém ali que vocês já conseguiram tirar daquele, daquela situação? Sim, já teve pessoas que a gente conseguiu retirar daquela situação que não eram da cidade de tubarão retornaram para sua cidade retornaram para sua família né é, pessoas também daqui de tubarão a vida do Março do seu Sadi também também tem a vida do, do Luiz Eugênio também que hoje está conosco também que andava também aí na, na, na cidade em tubarão perdido também é, veio de uma estrutura familiar totalmente destruída sem pai sem mãe Vivendo na cidade do Rio de Janeiro, jogado às traças, né? E o vento soprou ele para Tubarão e ele ficou um bom período na rua. E hoje ele está conosco nesse, nesse, nesse projeto, está desenvolvendo esse trabalho, né? É, o ano passado a gente conseguiu fazer 45 internações. Né? 45? 45, conseguimos retirar 45 Pessoas da rua, fora aquelas pessoas que a gente já tem um contato, que a gente uhum. conseguiu encaminhar para a clínica. Alguns estão nos trata no seu tratamento, né? outros já voltaram para suas residências e muitos deles não permaneceram nesse, nesse tratamento que o projeto, com parceria de algumas clínicas aqui da região, tem, não conseguiram permanecer. Ok, uh, João. Uh... O trabalho que vocês fazem precisa de também ajuda. Né? Tu falou em clínicas, Sim. É, porque é um trabalho voluntário que demanda também de uma certa estrutura, nem por mais que seja mínima, para poder uhum. continuar, dar continuidade do trabalho. Como é que é isso? É, hoje a gente, hoje ali quem ajuda a Assembleia de Deus dependente, né? É, a, a comunidade em si, em geral, ela tem se mobilizado para ajudar também esse projeto, uhum. né? Tem alguns empresários que, que têm nos ajudado, têm nos ofertado através de almoços beneficentes que nós fizemos, café beneficente, é, pedágio solidário. Sim, então, tudo isso soma para o desenvolvimento do projeto. Né? Porque tudo tem um gasto: tem um gasto na certeza. manutenção da casa, tem um gasto para ter eles na clínica, sendo que muitas vezes a gente consegue no social, mas mesmo assim, uma ajuda pequena o projeto tem que dar. Então, assim, é, não é somente um trabalho de, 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 de entregar a comida na rua. Uhum. Ele vai um pouco além, né? Que nós também contamos com um psicólogo, tem o um psiquiatra também, que nos dá uma força nesse critério quando o, a pessoa está sendo tratada mesmo no centro de recuperação. Certo. Então, isso são formas que a gente precisa, sim, de uma demanda. E são muitos gastos financeiros, sendo que nós não temos nenhuma ajuda do governo. Mas nós estamos lutando para esse trabalho não parar. OK, OK, João, nós vamos fazer mais um pequeno intervalo, daqui uhum. a pouquinho nós voltamos aí com o próximo bloco do programa Cidadania, não saia daí. Estamos de volta com o programa Cidadania. Hoje falando sobre o projeto João 316, desenvolvido aqui na cidade de Tubarão. Um projeto muito bacana, é, que faz aí um trabalho é, aos, junto aos moradores de rua aqui da cidade. É, estou falando com o João Guilherme. João, para 2019, né, a, a associação tem seis anos. Seis anos. Né, e vocês têm... <laughs> Uh, um projeto novo aí uma coisa que vocês estão desenvolvendo fala um pouquinho sobre Sim. esse passo que vocês é, esse, querem dar esse novo projeto que nós estamos tendo aqui agora para o ano de 2019 é a abertura de um centro de recuperação aqui né? em Tubarão aqui em Tubarão mesmo uhum. né? que a gente quer desenvolver juntamente já com a casa de apoio que a gente que a gente tem né Correto. então esse centro de recuperação nós queremos colocar no interior da cidade mais tranquilo né mais tranquilo mais calma ali onde a gente possa é, dar um tratamento qualificado para essas pessoas Sim. que a gente possa vendo aos poucos as necessidades deles uhum. né? ensinando eles ali a recreação é, a retomada aos poucos da sociedade mostrando para eles os valores os deveres que eles como cidadão eles têm porque às vezes muitos estão jogados na rua aí, estão três dois, quatro anos, jogado não tem mais nenhuma expectativa de vida, né? Uhum. Então esse centro de recuperação a gente quer fazer um trabalho é que venha dar fruto mesmo e também para ajudar essa demanda da nossa cidade que está crescendo muito. Então a gente vê muita necessidade porque os centros de recuperações que tem na nossa região eles são de boa qualidade, mas a gente vê que quando a gente precisa às vezes não não tem vaga e tem que correr para um correr para outro e tem um custo né e sim sempre e sempre tem um custo né então é dessa forma que o projeto tem porque desde quando nasceu o projeto esse centro de recuperação sempre foi o sonho já era um sonho ter a casa de apoio para ficar como base regula regulamentação de documentação porque a gente também encaminha eles para o mercado de trabalho então claro. essa casa de apoio fica para essa base para o atendimento às famílias e o centro de recuperação fica mesmo para o tratamento dessas pessoas que estão nessa situação. Como é que está o, o encaminhamento desse centro? Né? Você já tem local, terreno, casa? Como é que é isso? É, a gente já tem um, um sítio já que vamos começar a desenvolver, aprimorar melhorias uhum. é, para ter uma qualidade melhor para essas pessoas, para a gente conseguir atendê-los, né? Melhor essas pessoas. Isso é um lugar. Precisa é um... de ajuda já, você já, Precisa de ajuda. A gente precisa de ajuda para a gente levantar mais esse centro de recuperação, okay. sendo que vai ser tudo com o um trabalho social, né? Uhum. Então a gente precisa da ajuda de empresários que têm material de construção, madeireira, enfim, qualquer pessoas que queiram ajudar para a gente estar tá fortalecendo mais esse, esse centro de, de recuperação para a gente conseguir. Melhorar essa demanda aqui na nossa cidade. João, vamos aproveitar para dar um contato, então, para que as pessoas possam, né, os empresários, é, lojas, enfim, o comércio, uh -huh. pessoas em particular, Sim. possam ajudar. Tu tens o um telefone para contato? Tenho o telefone em contato, é o 999 00 -4804 ou 99 -32 33 39 Então, por esses contatos, podem entrar em contato comigo ou com o Carlos e repassar todo... Okay. Toda a demanda okay. de que queira. Vamos repetir, então. O telefone aí para gente, o pessoal, é. gravar bem. É o 999 okay. 00 uhum. ou 999-32-33-39. Então, quem quiser entrar em contato para sab saber do projeto também Isso. e para colaborar com vocês, pode ser por esses pra telefones. fazer um, uma visita na casa, saber um pouco mais do, do trabalho, como é o trabalho desenvolvido é aqui É WhatsApp Tubará. também. Isso, tem o um WhatsApp. Pode chamar direto no WhatsApp, que às vezes é mais rápido. Da gente atender, às vezes estamos fazendo algum atendimento, ou estamos em alguma reunião, mandou uma mensagem no okay. WhatsApp a gente. O trabalho já de vocês também é apresentado nas redes sociais para que o pessoal sim, saiba? Sim, sim, tem, tem a parte também de, de Facebook, certo. É, Projeto João316, pode acessar lá. E no, extra, no Instagram também, projeto João316, quem quiser dar uma conferida lá. Ô, João, é. Como é que é né, para vocês, enquanto pessoas, ver toda aquela situação ali e, ao mesmo tempo, né, poder estar tá ajudando né, é, é essa, essa faixa da sociedade que vive à margem né, da, da nossa sociedade? Ah, para nós, assim, no nosso ver, é uma alegria muito grande. Né? A gente vê uma pessoa totalmente destruída e, aos poucos, ela sendo moldada né? com valores, na sua própria fala. E no próprio convívio com as pessoas que, que estão ao lado dela. Né? Uhum. Então, para nós, é uma alegria muito grande no nosso coração. A gente vê assim, que, se o ser humano, se o cidadão, é, dá um pouquinho de valor para aquela outra pessoa que está sem esperança, a gente tem como, sim, mudar a história da nossa, da nossa cidade, da nossa nação e assim por diante. Uh... Ele está aberto para pessoas que queiram ajudar voluntariamente também? Sim, o projeto ali a gente tem várias pessoas que, que nos ajudam, não precisa, não tem religião alguma, não tem nada. Basta ter um coração aberto. A única religião é o sentido de querer ajudar as pessoas. Isso, o sentido de querer ajudar as pessoas, basta o coração estar aberto, disponível em ajudar. Então, se está com essa disponibilidade e se querer, vai ser bem-vindo na associação. João, uh, o projeto tem seis anos, né? Tu Isso. falou aí desse sonho que vocês têm de montar essa casa de recuperação, uhum. uh, mas o trabalho continua agora até o fim do ano, tá? Não é, além o, tra do... o trabalho continua até o final do ano e cada demanda maior ainda, né? A gente, a gente quer é, é mostrar para a sociedade fazer um trabalho com excelência, né? O trabalho não para, a casa de apoio em tubarão ela não vai parar, porque também tem aquelas pessoas que não querem ser internadas, mas que precisam tomar um banho, claro. porque elas também entram em lugares públicos e a gente também vê, né? É, é saúde pública. Né? É, e ali a gente também pode estar tá analisando o caso dessas pessoas. Né? Também é dar o um mínimo, né? o um mínimo pessoa. que a pessoa precisa. Né? Uhum. É a, é a casa de mãe mesmo, onde eles podem chegar, tomar um banho, um café. E ser abraçado e depois, por, por tempo, se recuperar, né? Sair dessa situação da rua. Ok. É, João Guilherme Pacheco, muito obrigado pela participação aqui agradeço. no programa Cidadania. Parabéns uhum. pela iniciativa de vocês. Né? Ah, essa demanda aí que às vezes o poder público não dá conta. Não dá conta. Né? Tem um trabalho voluntário que vocês estão fazendo aí belíssimo e que precisa realmente de força. Você já deu o telefone ali? Vamos repetir o telefone não para tele... ficar gravado? Vamos aí? dar mais uma força aí. O telefone é 999... 00 48 04 e o 999 32 33 39 e também a nossa associação fica situada aqui no Monte Castelo, Correto. na rua Bernardino Silva, que é o número visitar. 86. Quem quiser é, fazer uma visita, é bem fácil de achar, perguntar sobre o projeto João 316. Eu creio que por menos alguma pessoa vai lhe informar onde é que é esse, esse projeto ou como nos achar, né? Ok, muito obrigado pela participação. Valeu, eu que agradeço. E assim nós encerramos mais um programa Cidadania. É, obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Um forte abraço e até a próxima oportunidade.